Vila Rica foi fundada em 1711. O município, que em 1730 chegou a ser o mais populoso da América Latina, foi tornado capital da então província de Minas Gerais em 1823. E mais de meio século depois, no dia 10 de dezembro de 1892, foi fundada por iniciativa de um grupo de jovens que estudaram na Europa e trouxeram ideias progressistas à Escola Livre de Direito, sediada na rua Diogo Vasconcelos, número 30. Tínhamos aqui no final do século XIX a Escola Livre de Direito de Ouro Preto, enquanto Ouro Preto ainda era a capital do estado. Com a mudança da capital para Belo Horizonte, a Escola Livre de Direito foi, a Escola Livre de Direito de Ouro Preto foi para Belo Horizonte também, e que deu origem à UFMG. Mas a raiz de um curso de Direito em Minas Gerais, ela nasce, ela brota em Ouro Preto. Foram necessárias várias décadas para que Ouro Preto voltasse a ter um curso de Direito. Várias décadas, várias lutas, muito esforço e alguns passos no escuro. Essa sim é a história que nos interessa. A história de como o improvável foi tornado real e de quantas pessoas foram necessárias para algo aparentemente singelo, como o Departamento de Direito da UFOP. Em meados de 1993, no fecundo terreno do Instituto de Ciências Humanas e Sociais, ICHS, foi plantada a semente de um curso noturno de Direito que fosse capaz de trazer, dentre outras vantagens para a instituição e para a comunidade, a assistência judiciária gratuita e a possibilidade de frequência por alunos que trabalhassem no período diurno. Essa brasa, que surgiu no ICHS em Mariana, acendeu outros setores da comunidade, de modo que a discussão chegou a Brasília, em tratativas com o então ministro da Educação, Murilo Avelar Ringel, o reitor da UFOP, Renato Godinho Navarro, o prefeito de Mariana, João Ramos Filho, e o arcebispo de Mariana, Dom Luciano Mendes de Almeida. Dom Luciano Mendes de Almeida, o arcebispo de Mariana na época, achava e entendia que era muito importante que Ouro Preto tivesse um curso de Direito que pudesse atender as... Olha o vanguardismo de Dom Luciano naquele período. Ele já conseguia entender a necessidade de um corpo técnico jurídico que pudesse atender as demandas do que era a exploração mineral. Naquele momento, os interesses da UFOP, da Prefeitura e da Arquidiocese de Mariana e também do Ministério da Educação convergiram para o reconhecimento da necessidade de instalação de um curso jurídico noturno que enriquecesse o repertório educacional da UFOP, já bastante conhecida pelos seus tradicionais cursos de engenharia e farmácia. Em setembro de 1993, a Prefeitura Municipal de Mariana realizou um levantamento que indicou a demanda pela comunidade de pelo menos 50 vagas por semestre para o curso. A municipalidade, então, comprometeu-se a contribuir com os custos para a implantação do curso, o que resultou na celebração de um convênio com a UFOP, firmado em 31 de maio de 1993. Em 6 de outubro daquele ano, a Assembleia Geral dos Docentes do Instituto de Ciências Humanas e Sociais decidiu pela criação do curso, então denominado Curso de Ciências Jurídicas. Em 25 de outubro do mesmo ano, o Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão, o CEP, da UFOP, aprovou o curso de Direito a ser iniciado no segundo período letivo de 1994. Então ele foi criado dentro da autonomia universitária da UFOP. A UFOP criou o curso. Para vocês terem uma ideia, tinham 8 cursos na UFOP de graduação, né? Então era um pouquinho o universo, né? Tinham 1.500 estudantes naquela ocasião. Em 7 de julho de 1994, foram aprovados pelo CEP a criação do curso de Ciências Jurídicas e a respectiva grade curricular. Vestibular muito concorrido, vestibular, só vendendo, foram 40 por vaga. Esse vestibular durante muitos anos na UFOP, eu acho que com o curso de medicina mais à frente, isso aí, a medicina virou mais concorrido. O primeiro vestibular contou com nada menos que 1.544 candidatos para 40 vagas, a maior demanda já vista na história da UFOP até então. Existe um guia do estudante, né, nos moldes que existe hoje, concursos,
disponíveis aí para você fazer o vestibular Brasil afora. Eram todos presenciais e havia no guia do estudante o vestibular para direito da UFOP. Eu, particularmente, nem sabia que era a primeira turma. Eu só vim saber mesmo depois de aprovado, matriculado. Quando eu vim a Mariana, né? Porque a princípio seria em Ouro Preto. A sensação foi até surpreendente no sentido de perceber que o curso iniciaria em Mariana. Eu recebi um telegrama, né, naquela época. Mas, primeiramente, a gente ficou na onde está hoje o ICSA, chamava Padre Avelar. Foi uma coisa surpreendente, porque a turma da primeira turma passou no vestibular e todo mundo sabendo que o curso de Direito era do ICHS, e era do ICHS, e aí vamos ter aula do ICHS, e aí uma semana antes da aula começar, todo mundo recebeu um telegrama do diretor do ICHS falando que o pessoal do Direito não ia ter aula no ICHS, porque o pessoal do ICHS não queria. Aí nós fomos para o ICSA, o antigo ICSA, que não era ICSA, era uma escola de ensino fundamental, Padre Avelar. A prefeitura entrou no meio, arrumou o prédio da escola, cedeu a escola para a universidade e, ao mesmo tempo, tinha aula lá também durante o dia, a gente só tinha aula à noite. Era uma turma só, então o primeiro período foi. Quando chegou no final do semestre, aí nós começamos a brigar com o povo do CHS, porque a gente não concordava porque não estava dentro do CHS, porque lá dentro do CHS só tinha dois cursos, o CHS era muito grande e cabia perfeitamente o curso de Direito. E o que acabou acontecendo foi que a gente usou a arma que eles mesmos usavam. Eles tinham usado uma arma que era Assembleia dos Professores, Funcionários e Alunos do ICHS, tinha feito uma assembleia e falado que não queria o direito lá dentro. Aí nós pedimos para eles convocar outra assembleia um semestre depois, no final de... Foi no primeiro semestre, que foi 74, 94, dezembro de 94, para a gente participar, porque a gente queria convencê-los de que ia mudar aquela decisão. E aí entramos dentro do ICHS com todo mundo lá, entupido. O pessoal do direito dava 32 pessoas, ou 34, tinha alguns professores e tinha algumas pessoas do ICHS que concordavam com a gente, porque achavam que tinha que estar dentro do ICHS mesmo, inclusive o diretor era um deles. E aí acabou a gente usando um artifício que era a arma que eles usavam em todas as assembleias. A arma que você conhece bem qual que é, aquela que você vai... Fala, e a assembleia não acaba nunca, então quando ela fica esvaziada, você toma as decisões. Então nós fizemos isso aí, com eles. Fomos, quando chegou na hora de votar, tinha 5 sujeitos do CHS, tudo direito. Aí votamos para poder voltar para o CHS. Aí começou o semestre em 95, todo mundo era do CHS. Vamos para o CHS. No dia 20 de dezembro de 1994, ao apagar das luzes do ano letivo, a Assembleia Geral do ICHS deliberou que o curso de Direito poderia funcionar, de forma precária, no prédio sede do ICHS, impreterivelmente até julho de 1995. Em agosto de 1995, o curso de Direito soprava, ainda sem fôlego, às velas do bolo de seu primeiro aniversário. Na tentativa de resolver a falta de um local que pudesse abrigar o curso de forma definitiva, foi celebrado o terceiro termo aditivo ao convênio Prefeitura de Mariana, UFOP. Nesse período tudo já tinha acontecido o quê? Outro desentendimento do CHS, eles ficaram lá um ano e meio só, aí o CHS colocou isso para fora de novo, aí eles resolveram não brigar e fazer a mesma coisa que a gente já tinha feito antes, e entrar num acordo com o prefeito de Mariana, e o prefeito de Mariana arranjou uma outra local para eles ir. Aí eles foram ter aula num local que era anexo da delegacia. Porém, em 25 de abril deste ano, ocorre uma surpreendente assembleia departamental que aprova o encaminhamento aos órgãos competentes de seu posicionamento favorável à transferência do curso de Direito para Ouro Preto. Pouco tempo depois, o ICHS desautorizou a utilização de seu espaço pelo curso de Direito, e essa decisão pode ser derivada de dois principais fatores. O primeiro foi o impacto da chegada da terceira turma de Direito, que se deu no segundo semestre de 96, e o outro seria uma resposta
ao posicionamento do curso na assembleia já citada, no qual havia o interesse da transferência para Ouro Preto. Podemos extrair também de um ofício encaminhado da chefe do Conselho Departamental para o reitor da UFOP, em qual ela alega o seguinte, que o ICHS jamais aceitaria sediar o curso de Direito se soubesse que o acordo realizado entre a UFOP, a Prefeitura de Mariana e a Arquidiocese de Mariana não seria cumprido. Além disso, o ofício sugere que o curso de Direito estava prejudicando a existência dos cursos de Letras e História. Analisando documentos, nós podemos, de fato, ver que a UFOP tentou ir atrás dessas garantias. Por exemplo, ela encaminhou ao Ministério da Educação uma solicitação informando sobre a questão da contratação dos professores e, como resposta do reitor da UFOP em sua defesa, ele disse o seguinte, que grande parte dos problemas seriam derivados de um problema na repartição de verbas, derivado do próprio governo federal, e também deixou claro que a parte da contratação seria uma competência do próprio Departamento de Direito e não da reitoria da UFOP. E nesse ano de 1996, houve a resposta do município de Mariana quanto à reforma do Palácio. E a resposta foi que o município não tinha fundos para isso. Então, nós estamos diante de um verdadeiro problema. Os impeditivos para a efetiva consolidação do curso eram tamanhos que o Conselho Universitário da UFOP criou uma comissão com caráter deliberativo cuja missão era elaborar o Programa Emergencial para a Consolidação do Curso de Direito. Esse programa deveria ser apresentado até 31 de maio de 1996, com propostas de medidas emergenciais, e em até 20 de julho de 1996, com propostas de medidas definitivas para a consolidação do curso. Em sua primeira reunião, uma votação muito apertada, foi definido que os ingressantes do segundo semestre de 1996 teriam que adentrar no período da tarde, isso tudo para criar uma rotatividade na ocupação do prédio. Ainda em Mariana, tentou transferir o curso para o turno vespertino. No entanto, os discentes, insatisfeitos com toda aquela situação, redigiram um abaixo-assinado solicitando a revisão da decisão dada pelo Comitê Especial sob o argumento de que o curso fora aprovado pelo MEC para o turno noturno justamente para contemplar aqueles discentes que durante o dia realizavam outras atividades, como por exemplo trabalhar. Nesse mesmo documento, eles solicitavam ainda a transferência do curso para a Escola de Minas de Ouro Preto, enquanto a UFOP não dispusesse de recursos suficientes para arcar com os convênios firmados entre a Prefeitura de Mariana e a Igreja. Era de conhecimento geral que a UFOP não tinha recursos para dar andamento às obras e de que no ICHS há espaço suficiente, falta boa vontade. O representante do Conselho Departamental do ICHS renunciou à sua vaga na comissão emergencial. Em carta emotiva, Julio Alberto Dias desabafa. Não desanimei quando me defrontei à promessa descumprida de construção do prédio. Não desanimei quando me deparei com a promessa descumprida da construção das moradias. Não desesperei quando, com 2 anos de existência do curso, a universidade não tinha efetivado a compra de um livro sequer para a nossa biblioteca. Mas hoje sinto, pela primeira vez, o titânico peso da derrota e um inevitável sentimento de que tudo está irremediavelmente perdido. Em 26 de maio de 1997, o CEP decidiu finalmente desvincular o Departamento de Direito do ICHS, que já era um desejo dos professores do curso de Direito à época, de acordo com uma das professoras, Ângela Silva. Nesse período de 1996 a 1997, foram cotados diversos locais e escolas para sediar o curso de Direito, entre eles a Casa de Cultura, o Rotary e a Câmara Municipal de Mariana, sendo que esse último chegou a ter um projeto aprovado em que teriam 3 salas que caberiam 45 alunos, 8 professores e até uma secretaria. No final das contas, o local realmente escolhido foi o antigo prédio Departamento Municipal de Obras de Mariana e chegou efetivamente a ser escolhido em agosto de 1996. O curso saiu daqui e foi para um outro prédio no centro de Mariana, onde funciona o INSS hoje, para um prédio administrativo, um prédio bem pequeno, né, de frente à cadeia hoje de Mariana. E lá naquele prédio foi muito pior do que na Escola de Minas, porque o bandejão ficou aqui,
A biblioteca ficou aqui, a gente naquele prédio lá, três turmas de direito, sem apoio administrativo. Muitas vezes a gente chegava, a gente tinha que escolher, a gente chega no centro, né, o ônibus Ouro Preto Mariana para ali, ou a gente ia direto para a aula, ou a gente tinha que vir a pé aqui no CHS, jantar e chegar atrasado na aula. Ficar naquele prédio administrativo estava muito desconfortável do ponto de vista de ficar em Mariana. Ficar aqui no CHS estudando foi um ano muito legal, de muito aprendizado. Nessa época, o curso de Direito era um dos mais cotados da UFOP, perdendo só para o tradicional curso de Farmácia. Contudo, de acordo com o prefeito, apesar de todas as opções dadas pela Prefeitura de Mariana, a chefe do departamento à época não gostou de nenhuma delas. Enquanto não consolidado o curso em ambiente adequado e seguro, os alunos preferiam ter aulas na Escola de Minas, espaço que já havia sido oferecido pela diretoria em maio de 1996. E depois brigaram de novo com o prefeito, brigaram com o povo do CHS e vieram para o Preto. Aí, nesse período vir para o Preto, o Magide entrou bastante forte para poder trazer o curso de Direito para o Preto. E o ICHS, lá de Mariana, onde funcionava o curso de Direito, em razão das chuvas, tá? Tinha acontecido várias goteiras, sabe? Enfim, estava com muita dificuldade para lecionar lá, tinha que fazer uma reforma, e as condições eram muito precárias para o curso de Direito, não só para o curso de Direito, para o exercício acadêmico em si, né? E aí, o professor Disseu disponibilizou para o curso de Direito, à noite, noturno, né, salas lá no Morro do Cruzeiro, no campus da universidade. Pelo descumprimento do quarto termo aditivo ao convênio, o CEP decide finalmente, em 26 de maio de 1997, desvincular o Departamento de Direito do ICHS, vinculando-o diretamente à reitoria. No segundo semestre de 1996, já haviam 5 turmas tendo aula concomitantemente, e o curso de Direito ainda estava sem uma casa para chamar de sua. Quando a gente chegou, nós éramos hóspedes da Escola de Minas, que cá entre nós, naquele momento, né, em que a UFOP, imagino, né, que era muito diferente do que é hoje, né, a Escola de Minas não era, enfim, não olhava, né, para a gente com muito bons olhos, né, nós éramos hóspedes indesejados, né, sem nenhuma razão aparente. A Escola de Minas, talvez assim, né, dos espaços que eu estive aí, eu acho que foi aquele que o Direito menos teve aí uma certa reluzência, assim, né? Dentro da Escola de Minas, o Direito ficou meio pianinho, né? Ficou quietinho. Obviamente, seja a comunidade docente, a comunidade docente, a gente foi parar dentro do prédio novo da engenharia, um conjunto gigantesco de professoras e professores. A gente funcionava do turno noturno, por isso que foi, né, permitido que ali a gente estivesse. Mas, obviamente, não era uma aceitação tão carinhosa, digamos assim, né? O Direito, por onde que ele passou, ele não teve essa aceitação de 100%, até mesmo porque era muito nítido, né? Os cursos, os prédios, seja aqui no CHS, seja na Escola de Minas, estavam precisando se desenvolverem, estavam precisando crescerem, precisavam de recursos, e você enfiar mais um curso dentro dessa estrutura realmente só prejudica as suas pretensões. Então, isso é muito natural. Mas ali na Escola de Minas foi legal, porque você tinha refeitório, você tinha biblioteca, você tinha um espaço gigantesco, à noite só tinha nós. Então, quando o curso foi para Ouro Preto e ele foi instalado inicialmente na Escola de Minas, né, do ponto de vista prático, da minha vida que morava no campus e da vida de muitos estudantes que moravam no centro de Ouro Preto,
sem sombra de dúvida, facilitou demais para a gente poder ir para a aula, para fazer o básico que era a aula, enfim, cumprir as atividades de estágio, muitas delas em Ouro Preto, né? E assim, eu senti como se o curso sempre tivesse sido em Ouro Preto, a sensação que eu tive ao chegar, né? Eu senti também que fomos bem recebidos na escola de Minas. Só que assim, o que eu sempre senti desde o início até o final do curso, pelo fato da minha turma, né, ter sido totalmente noturno, foi que a gente meio que ficava isolado da universidade. E era legal, porque o prédio era grandão, cheio de sala, e não tinha aluno de noite, né? Tinha a faculdade de Direito, que era pequena. Tinham o quê? 8 períodos? 7 períodos? 7 períodos? 6 ou 7 períodos. Então, era um campus grande, a faculdade de engenharia, e as salas eram todas nossas, né? E a neblina caía. Esse acolhimento foi fundamental para que nós pudéssemos galgar os passos seguintes e aqueles nossos intentos de implantação do curso de Direito. E nesse tempo, então, que estivemos na Escola de Minas, um outro nome que é muito importante para nós do Direito, da história do curso de Direito da UFOP, é do professor Fernando Antônio de Borges Campos, o famoso Fernando ABC. E tivemos, inclusive, um fato pitoresco, que eu acho que é único no mundo. Nem vou falar no Brasil, não. No mundo. Nós tivemos um chefe de departamento no curso de Direito, que foi reitor da universidade, era engenheiro e estudante de Direito. Que foi o professor Fernando ABC, né? Mas eu cheguei lá por conta do Disseu, o reitor Disseu. O reitor Disseu me chamou junto com o Magid para poder falar se eu podia fazer esse papel, porque o pessoal estava brigando muito. A expressão era essa, eles estavam brigando muito. Brigando entre eles, desentendendo os professores. E os alunos estavam começando a reclamar da divergência dos professores, né, entre eles. E aí eu concordei com ele, aceitei e fui para lá. Eu cheguei em 1999 e o curso já estava na Escola de Minas já. E eu lembro de ter chegado e encontrado uma situação assim, conflagrada. Uma obrigaiada e basicamente você tinha dois polos, né? Que eu não vou citar agora, mas dois polos de uma briga que já vinha se arrastando e da qual se tinha notícia pelos próprios alunos. E o que para mim foi o mais interessante era o chefe de departamento, porque era como se fosse um interventor, era um professor da engenharia nomeado pelo reitor e que, ao mesmo tempo, era querido por todos e era tido como a pessoa que viabilizava o andamento das discussões. Isso eu nunca vou esquecer. Aprendi muito com ele, inclusive, que é o Fernando ABC. Ele era um sujeito que, no meio de toda a confusão, conseguia realizar com algum equilíbrio as tarefas do curso naquela época. Mas foi impressionante, assim, quando eu me deparei com a situação. Eles já me puseram como chefe de departamento de Direito. E aí eu fazia reunião com eles, era um negócio estranho. Eu ficava sentado assim, aquele monte de advogado, inclusive os alunos, representantes de centro, tudo, estudante de Direito, e eu como engenheiro no meio dele, tomando conta. E havia algumas diferenças entre essas pessoas que eventualmente fizeram surgir alguns grupos, mas com muita pouca diferença ideológica, programática. A diferença vinha de outras questões, ou de questões pessoais. Alguns desses professores, eles moravam em Ouro Preto, e isso eventualmente deixava
as questões locais de advocacia, quem advoga contra quem, quem é a favor do prefeito, do reitor, não sei o quê. Então, isso, às vezes, atrapalhava um pouco o curso. Tivemos, como em qualquer ambiente acadêmico, sabe, os mais calorosos debates de toda a natureza, sabe? Debates intermináveis, como em qualquer ambiente acadêmico, sabe? Discussão sobre A, B, C, D, E, F, enfim, era aquilo que, né, que levava-se até para o ambiente pessoal, se você não concordasse com a tese, enfim, é aquilo que é em toda a universidade, né? O que eu lembro, da briga, depois que eu cheguei lá, eu não vi a briga mais nenhuma vez. Não teve uma briga. Não sei se é porque o Magide escutava o que eu falava para ele, e ele olhava para mim, como eu era ex-reitor, então ele respeitava muito e falava. As coisas que ele propunha, eu sabia que ia dar problema com o Edgar, então eu acabava entrando no meio e falava com ele e ele não falava. E nas assembleias não tinha briga. Não teve briga nas assembleias. Nenhuma. O Edivaldo ficava admirado de não estar vendo ninguém brigar. Imagino que a gente tenha ficado ali na Escola de Minas uns bons 5 anos. A estrutura da Escola de Minas era uma boa estrutura, a biblioteca, que salvo engano, veio a ser depois a biblioteca central unificada, tinha boas instalações, as salas de aula, né, não tinha isso que tem hoje, né, computador em toda sala, né, com projetor, mas enfim, eram boas salas, de modo com que a gente pôde levar o curso, eu acho que nesses anos iniciais, de um modo bem bacana. Era a coisa mais normal fumar dentro da sala de aula. Assim, mais normal do mundo. Eu lembro que eu tinha um cinzeirinho assim pequeno, que é, né, portátil. Era a coisa mais normal. Levantava o aluno, vou, professor, me dá fogo. Isso em 97, 98. Eu senti um isolamento, mas esse isolamento não foi pela chegada do curso em Ouro Preto. Foi pela própria estrutura do curso. O curso era muito pequeno. Então, eu sou da quarta turma. Então, eram 4 turmas na Escola de Minas à noite. Então, não tinha curso nenhum. Né, na Escola de Minas à noite, mais ou menos nessa mesma época, acho que começou o curso de matemática à noite no ICEB, acho que um pouco depois. Então, assim, era muito parado. Era esse isolamento que eu sentia, sabe, da vida universitária em si. Tudo muito no início, mas a gente conseguiu ter, assim, o acesso, a recepção, né, pelos alunos, pelos professores da Escola de Minas, não teve problema nenhum. Com o passar do tempo, os problemas, né, eles foram aparecendo. Acredito também que muitos desses problemas, pela característica do estudante de direito, do profissional de direito, eu falo isso muito em sala, quando eu brinco, gente, muito cuidado com o salto, com o terno, com a gravata, né, eu acho que esse terno, a gravata, o salto, à medida que o curso foi crescendo, os alunos foram fazendo estágio, isso aí causou um certo, não é nem problema, um certo estranhamento com os outros cursos. A gente não tinha grandes problemas por isso, não, a não ser um episódio de um professor isolado, outro com marcação equivocada de sala de aula, enfim, bobagens. Mas aconteceu alguns eventos, acho que teve algumas questões de turmas, de aulas que não foram reservadas de forma adequada, começou alguns conflitos, que aí culminou. Ela dentro do prédio da Escola de Minas, aí ela entrava, tinha um professor lá que tinha tido... Foi ela que brigou lá? É, ela tinha tido AVC. E aí ele tinha um problema de mobilidade. Então ele demorava para poder sair da sala, na hora que estava terminando a aula. A aula dela era depois da aula dele. Aí ela chegava e entrava na sala antes de sair, com os alunos e tudo.
estava no corredor. Os alunos não sabiam de nada, nem sabiam quem é o professor que está lá. Aí o cara reclamava formalmente, por escrito, que aquilo ali não era atitude do professor, não sei mais o que, não podia fazer. Tinha que conversar com o aluno, lembrar que tinha que esperar, não tinha jeito.